Oi, gente, bem-vindos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, a gente vai conversar sobre as minhas leituras de fevereiro. Assim como janeiro, fevereiro foi um mês de leituras incríveis. Teve vários, mais de um, não vários, né? Porque eu não li tanto assim, li 6 livros, que foi muito bom, levando em consideração que agora eu estou tendo aula de novo, mas teve aqui alguns livrinhos favoritados, né? E a gente vai aqui conversar sobre eles. Eu vou fazer aqui umas mini resenhas. Não sobre todos, porque alguns eu vou comentar lá no meu Instagram. O meu King do mês foi A Zona Morta. Eu li esse livro, gravei um vlogzinho aqui, caso vocês queiram ver. Foi um livro que eu gostei muito, apesar de ter, assim, sido uma leitura um pouco demorada. Foi um livro que eu gostei muito. O final, ele me ganhou. O final, ele me destruiu. Quem viu meu vlog sabe. Mas, basicamente, pra quem não conhece essa história, aqui a gente vai acompanhar o John Smith, um professor de inglês, que um dia ele sofre um acidente de carro e ele fica em coma por quase 5 anos. Então ele ficou longe de tudo, longe do mundo, dormindo basicamente por quase 5 anos. E quando ele acorda, ele descobre que ele possui um poder. Um poder meio de premonição, não sei se posso dizer assim, né? Sei que aqui as pessoas vivem chamando ele de paranormal, porque ele consegue ver o futuro, ele consegue ver o passado, ele consegue saber como que você vai morrer apenas tocando a sua mão. Então, ele tem esse poder aí. E a gente vai acompanhar aqui o Johnny lidando com esse poder e, principalmente, eu acho que é mais ainda sobre como que ele vai lidar com isso tudo, porque afinal ele ficou quase 5 anos dormindo. Então, quando ele acorda, o mundo está diferente, há novas tecnologias, as pessoas estão diferentes, a namorada dele não é mais namorada dele, só que foi como se tivesse passado um dia pra ele. Então, ele vai ter que lidar com isso tudo. Então, ele ainda ama a namorada, ele ainda tá preso nas coisas do passado. Então, ele descobre que o presidente Nixon foi impeachmentado e a mãe dele tá num processo de ficar louca. Então, ele vai ter que lidar com isso tudo quando ele acorda, gente. Imagina! Então, assim, em certo ponto aqui, a narrativa ela é meio parada, porque eu acho que ela reflete tudo que o Johnny tá sentindo. Então, como a narrativa vai refletir todos os sentimentos do Johnny e ele passa por um período de depressão, a narrativa fica lenta também, sabe? Porque eu acho que é mais sobre isso, sobre como que o Johnny vai lidar com isso, do que o poder em si e tudo mais. E a gente também tem aqui outras histórias dentro dessa história, como, por exemplo, Castle Rock. A gente tem uma introdução à cidade aqui. A gente não é uma história que se passa em Castle Rock, como eu vejo muitas pessoas comentando. É uma introdução da cidade ao multiverso do Stephen King. Então, vai estar acontecendo alguns assassinatos e o Johnny vai acabar se envolvendo aí nesse crime aí, de alguma forma, que eu não vou contar pra vocês, vocês vão ter que ler. E também tem a questão de que, em um dado momento, o Johnny vai tocar na mão de um candidato à política e ele vai ter uma premonição muito ruim com relação a esse candidato, porque basicamente ele não tem preparo, ele não entende de nada, ele é um palhaço, lembra alguém aí, que eu não vou falar o nome, mas vocês sabem quem eu tô falando. Lembra muito. E aí o Johnny vai ver um possível fim do mundo, porque esse cara é um idiota e ele vai causar uma guerra. Então, muito do livro aqui também é isso, né? Porque o Johnny sabe disso e o que fazer, né? Ele vai até começar a fazer perguntas para as pessoas ao seu redor de: se você, sabendo o que você sabe hoje, tivesse a capacidade de voltar no tempo, você mataria Hitler? Então, tem essa questão aí. E eu vi a adaptação, uma adaptação que tem no Prime Video, que ela é de 1983, se eu não me engano. E não é uma adaptação muito fiel, não que seja uma adaptação ruim, mas coisas que, pra mim, são importantes pra gente entender a história foram deixadas de lado. Algumas mudanças que eles fizeram eu não curti, como na própria característica dos personagens. O Greg Stilson, ele é um personagem, né, que é o candidato aqui que eu falei. Ele é um personagem que, sempre que ele aparecia, ele era um personagem que tinha muita atenção ao seu redor. Um personagem que, fisicamente, ele passa medo, porque é um personagem, ele é um cara grande, assim, sabe? E o ator que eles colocaram, eu vou ver se eu acho a foto aqui pra vocês,
ele não tem nada a ver com as descrições do Greg Stilton, então eu não gostei muito disso. Eles mudaram a idade de alguns personagens e eu não vi necessidade de mudar a idade de um personagem que no livro é adolescente e botar uma criança no lugar. Enfim, é isso. Eu comentei lá no meu Instagram sobre a adaptação e não que eu tenha desgostado, mas é gostar também, não gosto. Outro livro que eu li nesse mês foi A Revolução dos Bichos, nessa edição lindinha da Antofágica. Nossa, gente, eu tô apaixonada por esse livro. É muito lindo. Mas sobre história, aqui a gente vai ter a história de animais em uma fazenda que um dia se revoltam contra os humanos. Então esses animais nessa fazenda vão botar todos os humanos pra fora e eles mesmos que vão comandar e organizar a fazenda para que teoricamente seja um ambiente bom para eles. Só que, teoricamente, eles fazem essa revolução para que eles não sejam mais escravos e trabalhem para os humanos. Só que a gente vai ver que vai haver uma mudança aí. E o interessante desse livro é que ele traz aqui uma crítica ao stalinismo, mas que é uma crítica que está extremamente atual. Ela se encaixa muito bem nos dias de hoje, sabe? Tipo, esse livro ele foi escrito há muito tempo atrás, a gente tá em 2021, e ele ainda aborda questões que acontecem até hoje. Foi um livro que eu gostei muito, ele, através de uma fábula, porque isso aqui é uma fábula, ele vai discutir questões que são importantes, que estão presentes no nosso dia a dia, no nosso governo, na nossa forma de lidar e em como que os governantes geram e lidam com o povo, né? Então, eu gostei, eu favoritei, foi uma leitura incrível, eu super recomendo. E essa edição da Autofágica, ela tá muito, muito linda mesmo. Eu não me arrependi em nada de ter comprado, eu amei que eles lançaram. Porque, gente, a Autofágica faz um trabalho gráfico sensacional. Eu tenho que fazer esse elogio aqui, porque é uma das editoras que tá ganhando meu coração aí. Depois de ler Revolução dos Bichos, eu peguei pra ler o primeiro volume da trilogia das Peças Infernais, que é Anjo Mecânico. E, gente, eu amei tanto esse livro, eu não esperava que eu fosse gostar tanto de ler isso daqui. Eu imaginei que eu fosse gostar, mas agora amar, como eu amei, eu favoritei, foi perfeito. Pra quem não conhece a história, a gente vai acompanhar aqui a Teresa Gray, que ela é uma órfã, perdeu os pais muito cedo e ela vivia com a tia, só que a tia dela também morre. E aí ela recebe uma carta do irmão falando pra ela ir para Londres morar com ele. Só que quando ela chega em Londres, ela é sequestrada pelas irmãs Black. E essas irmãs vão querer uma coisa dela, porque a Tessa, ela possui um poder do qual ela nem fazia ideia. E as irmãs querem treiná-la, querem que ela mostre esse poder, que ela use ele da melhor forma. Só que as irmãs não vão fazer isso de uma forma muito boa, né? Então, assim, como eu disse, ela vai ser sequestrada. Então, ela não vai viver muito bem aí, sendo treinada pelas irmãs. E é um poder muito incrível. E aí, por conta disso, tem um cara aqui, que é um magistrado, o nosso vilão, que está de olho na Tessa. Ele quer, porque quer, botar as mãos nela a todo custo, porque ela tem um poder incrível e as irmãs Black estão seguindo ordens dele, por isso que elas estão ali treinando a Tessa. E aí a Tessa vai se ver, vai conhecer o mundo de sombra, dos caçadores de sombra. E ao lado do nosso querido, ou não tão querido, Will Arundale. Porque, gente, essa família, eu não sei o que acontece com os homens dessa família, né? Quem leu Os Instrumentos Mortais sabe do que eu tô falando. Eu não sei o que acontece com eles, que eles parecem que tem problema. Enfim, e aí do lado do Will e do James, perfeito Jane, o apelido dele é Jane, ele é o melhor personagem aqui. Ela vai se adentrar, vai aí viver nessa aventura em meio ao mundo de sombras e vai conhecer e vai descobrir que ela também faz parte desse mundo. Olha só pra você ver. E é isso, gente, eu não vou falar muito mais sobre isso, porque eu vou postar uma resenha lá no meu Instagram. Muito provavelmente, quando esse vídeo sair, as resenhas já vai estar lá disponível. Então, me segue lá, o link vai estar aqui embaixo pra vocês irem lá ver o que, eu achei aqui em detalhes sobre esse livro. Mas eu já adianto pra vocês, como eu disse, eu amei muito. Foi favoritado do mês. E aí, nesse mês, eu li dois e-books. O primeiro dele foi
o primeiro volume da série dos Bridgertons, um livro polêmico aí que rendeu muita polêmica por conta daquela cena, que é o Duque e Eu. Eu também não vou falar muito assim detalhes sobre ele, porque vai sair uma resenha lá no meu Instagram quando o meu livro chegar, porque eu comprei o primeiro volume naquela edição de luxo, mesmo que eu tenha ido lá no meu Instagram metido pau naquele capítulo sobre aquela cena. Eu comprei porque eu assisti a série e aí tem outros sentimentos envolvidos e eu falei, eu quero esse livro. Então eu comprei e aí quando chegar eu vou postar a resenha lá, mas basicamente quem não conhece a história, a gente vai conhecer aqui a família que se chama Bridgertons e são composta por 7 irmãos, todos eles têm nome em ordem alfabética, então tem do A até o H. E nesse primeiro livro a gente vai conhecer a Daphne, que é a mais velha das meninas, e ela está participando da temporada para arrumar um marido. E aí ela tá aí participando de bailes, sendo cortejada, só que nenhum dos caras que se apresentaram como pretendentes eram, assim, atrativos pra ela. Ou eles eram muito velhos, ou os que eram da idade dela não tinham as mesmas perspectivas, eram meio patéticos. Então ela não tava, né, muito feliz ali com os pretendentes que ela estava tendo. E aí até que a gente vai ter o Duque de Hastings, Simon, aquele lindo, maravilhoso, perfeito, né, todo mundo babando naquele homem. E aí eles vão fazer um acordo. O Simon, ele não pretende se casar. Só que sempre que ele tá no nesses bailes, as mães ficam em cima dele, apresentando as filhas, e ele não suporta isso. Então ele vai propor um plano, uma ideia para a Daphne, que ele vai fingir cortejá-la, porque aí ele vai ter sossego das mães, e homens mais interessantes vão cortejar a Daphne. Só que a gente sabe, né, porque é clichê que os dois vão se apaixonar, e aí tem esse rolê, porque o Simon não quer casar, e a Daphne quer casar, e a Daphne quer ter filho, e o Simon não quer, e aí tem toda essa... esse rolê entre os dois, mas no final, né, é clichê, a gente sabe que tudo vai dar certo, que tudo vai ficar lindo, e é isso. E, gente, eu só não favoritei esse livro por conta daquela cena, porque, gente, sinceramente, eu entendo, assim, em parte, as pessoas passarem pano, porque ele é um livro que você se diverte com ele. Eu fiquei dando risadas com ele o tempo inteiro, e só nesse capítulo, sério, gente, é o único capítulo ruim, o único capítulo que, por mim, poderia ser excluído, jogado fora do livro, porque eu não sou escritora e eu consegui pensar em melhores formas daquilo acontecer. A Netflix pensou em formas melhores daquilo acontecer. E aí depois é muito doido, porque vem esse capítulo horrível, pavoroso, e depois ela volta pra aquele ritmo, sabe aquela fórmula da Marvel? Que eles estão lá, porrada, não sei o que lá e tal. Aí do nada me solta uma piadinha pra quebrar a tensão. É meio que isso que a gente tem aqui, sabe? E aí tem esse. Chega, tem esse capítulo que é podre, sabe? Enfim, não vou falar mais, como eu disse, vai sair uma resenha lá no meu Instagram. O último e-book que eu li foi Flores para o Algernon, que também tem um vlogzinho aqui. E, gente, meu Deus, que livro! Eu chorei horrores com aquele final. É muito triste, eu não gosto nem de lembrar. Porque eu fico querendo chorar de novo. Sim, gente, meu Deus, meu Deus. Lá no meu Instagram, eu postei uma análise que eu fiz. Porque na história de Flores para o Algernon, eu vi muito do mito da caverna ali. Tem até um momento que o Charles cita, assim, ele coloca uma frase de Platão ali. Aí eu vi que eu não tava viajando, que realmente tem Platão ali no meio. Então vai lá ver também. Mas aqui, basicamente, a gente vai conhecer o Charlie Gordon, que ele tem uma deficiência intelectual, ele tem um baixo QI, né? Basicamente, ele não é muito inteligente, né? Comparado às outras pessoas. Ele tem um QI abaixo da média. E aí, o Charlie vai participar de um experimento para elevar o QI dele, para que ele fique mais inteligente. E o legal dessa história é que ela é inteiramente narrada pelo Charlie em seus diários de progresso, né, relatório de progresso. E aí a gente acompanha o começo, é muito louco a gente ver isso na escrita, a evolução do Charlie na escrita, porque a história, ela começa muito cheia de erros, porque ele escreve mais baseado na fala, né, no som. Então quando ele vai escrever se, e a gente fala se, a gente não fala se, né, com S-E, e aí ele escreve S-I, março, ele escreve errado, várias palavras ele escreve errado,
E aí o legal é a gente acompanhando a evolução dele na própria escrita e a maneira que ele vai avançando. E o legal, assim, gente, vocês têm que ir lá ler o que eu escrevi sobre o mito, mito da caverna de Platão. Porque a gente tem aqui uma... É como se, antes do experimento, o Charlie estivesse dentro da caverna e depois ele se libertasse, né, como prisioneiro e saísse da caverna. E aí acontece aquela questão do voltar ou não para a caverna. Tem muito disso. Mas lá no Instagram eu expliquei com mais detalhes, então se você quiser compreender melhor, vai estar lá. Então é isso, gente. Essas foram as minhas leituras do mês. Eu falei, tinha lido 6, mas eu fiz confusão, li 5. E foram 5 leituras incríveis, mesmo, né? Tendo assim, uns pequenos problemas com o do que eu. Foi, não deixou de ser incrível da mesma forma. Então é isso, gente. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber notificação sempre que eu postar algo novo. Comenta aqui pra mim se você já leu algum desses livros, se você já viu a série da Netflix dos Bridgertons. Eu comecei a ver, não acabei ainda, mas estou amando a série, muito mais do que o livro, né? Mas é isso. Beijos e até o próximo.